Conexão Brasilis. E sonsaço pra você aqui linkado na sua Rádio Mistureba Online, é hoje dia 10 de janeiro de 2024, feliz ano novo pra você que está acessando hoje a nossa radinha. Pois é, 12 horas e alguns quebrados, é, nesse horário de Brasília, estamos aqui em www.radiomistureboonline.com.br, por aqui sua amiga de todas as horas, Luciane Rocha. Ih, como tá quente aqui em Saquarema, em Vila Tur. Eu quero água de beber, um gole d'água, chega água, Jurtunaíba. Tamo esperando, meus filhos, vamos, solta isso aí pra gente, vai. Bom, lembrando que hoje às 18 horas, horário de Brasília, tem aí o programaço do nosso querido amigo que estará aniversariando amanhã, Brito Fantasma. Às 18 horas, então, tem aquele encontro marcado com a Hora do Fantasma. Quarta-feira é dia de rock, bebê. Tem muitas novidades pra você. Não é não, Britão? Britão tá lá, já arrumando a sede. Hoje tem farra, não tem? É, tem sim. E você, já entrou aí na nossa lojinha virtual? Ainda não? loja.rmo.mus.br. Galera, estampas exclusivas, frete pra todo o Brasil gratuitamente. Olha que maneiro! Tem ecobags, tem camisas, canecas, bonés, só produtos da Rádio Mistureba Online. Então, estamos assinando embaixo. É, só pra você que é amante aqui da Rádio Mistureba Online e da boa música, hã? Então, entra lá, já temos camisa aí do Carnarock. Você que não gosta de carnaval, mas gosta de um carnaval misturado com rock, essa é a hora. Tem umas camisas com as estampas estranhas. Tudo a ver com você, porque você é o Perfect Stranger aqui na nossa radinha. Então, chega lá, loja.rmo.mus.br. Britão, às 18 horas, estamos juntos, fortalecidos. Vamos ver quem tá comigo aqui agora na estatística de acesso? Claro que vamos, né? Tá aí o pessoal da Rússia, Cachoeiras de Macacu, Grande Brasil, Ilha do Governador, né? Não, Rio de Janeiro, é claro. Estados Unidos, Alemanha, Taboão da Serra, França, Piracicaba, o Rio de Piracicaba. Ai, que vontade de dar um chabum aí, hein? Opa, fala bom despacho, Grande Canga. E daqui a pouco tem mais alô pra você. Oi, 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 oi. Conexão Brasilis.